Você está me escutando? Está me escutando agora? Escutou agora? Já fiz todos os testes aqui de som. Tá me escutando, não? Você tá me escutando? Tá me escutando? Tá me escutando? Eu não estou escutando, não. Sim, o senhor está me escutando? Agora estou escutando. Você está me escutando? Também, professor. Agora melhorou, então. Sim, tudo Agora bem nós estamos, né? com o senhor? Tudo bem, boa noite. Já estamos no ar, não, né? Já estamos no ar, já tem gente lá, já no YouTube. É, a tecnologia é boa, mas tem hora que dá esses probleminhas. É verdade, é verdade. Então, a gente tem que tentar entrar, tentamos entrar bem antes. Muito obrigado por aceitar meu convite Eu que agradeço. para Eu que participar dessa agradeço. live. Fique bem à vontade. Gostaria que o senhor se apresentasse para aqueles que ainda não o conhecem, falasse da sua formação, dos seus livros. Fique à Ótimo. vontade, professor. Bom, boa noite a todos, né? Meu nome é Fernando Trigueiro. Eu tenho formação em engenharia, né? Engenharia química, mais especificamente, né? Com especialização em consultoria industrial. Depois eu fiz o curso de especialização em supply. Depois eu fiz o mestrado em planejamento e gestão organizacional pela Universidade Autônoma de Madrid. Lecionei durante 35 anos na Universidade de Pernambuco, mais especificamente na Escola de Ciências da Administração de Pernambuco, e coordenei lá o MBA de Logística Empresarial e o MBA de Gestão da Qualidade em Serviços, que foram os dois cursos até me aposentar. Além, hoje eu toco, eu diria assim, a minha empresa, né? Porque quem se aposenta tem que continuar trabalhando, senão a cabeça murcha, como a gente diz aqui no Nordeste. E foi para mim um prazer muito grande receber esse convite do Vitor, né? E para a gente trocar algumas experiências, né? E fica à vontade aí para a gente quiser fazer tipo um bate-papo, um pergunta-resposta, fica a seu critério, Vitor, para a gente Tá. trabalhar. Professor, primeiro eu queria que o senhor falasse para essa juventude como um engenheiro se apaixona pela logística. Se eu contar a minha história, a gente vai fazer 50 lives. Na realidade, eu comecei minha vida profissional numa indústria petroquímica aqui no Nordeste, chamada L. Queiroz do Nordeste, e que, quando terminou os incentivos da Sudene, essa empresa foi embora para a Bahia, e como eu não quis ir, eu fui tentar novas oportunidades. Foi quando eu recebi o convite para assumir a gestão de produção da Tintas Coral do Nordeste. Isso em 1974. Talvez essa turma jovem não tinha nem nascido, muitos deles ainda, né? E, ao assumir a parte de gestão da produção, a área de logística era subordinada à nossa
área de produção. Foi quando, ao tomar conhecimento da logística, e por desconhecer na época que era logística propriamente dito, eu comecei a estudar, comecei a fazer cursos para entender melhor, até porque eu parto do princípio seguinte: para você mandar, você tem que conhecer. Então, eu não podia dar nunca orientações ao meu subordinado se eu não conhecesse. Então, eu utilizo esse princípio. E foi quando eu me apaixonei pela logística. Então, eu diria que eu estou na logística desde 1974, né? Posteriormente, eu fui sair da Coral para fazer o curso de especialização exatamente em consultoria empresarial. E, na minha volta do curso, eu fui, junto com alguns colegas, nós fundamos uma instituição chamada Núcleo de Assessoria Industrial, em que esse Núcleo de Assessoria Industrial é uma empresa de consultoria e treinamento voltada para as pequenas organizações. Essa empresa foi crescendo, transformou-se posteriormente em SEAG, e hoje todo mundo conhece com o nome de Sebrae, né? Ou seja, eu digo sempre que o Sebrae começou em Pernambuco, né? Através desse núcleo chamado NAI. Só que na transição SEAG-Sebrae, eu coloquei a minha empresa e fui tentar ser empreendedor nessa área de consultoria e treinamento. Uns tempos depois, e essa altura também lecionava na Universidade de Pernambuco, quando um aluno meu, que era diretor de uma grande empresa aqui de biscoitos e massa chamada Pilar, né, que hoje já foi vendida para o grupo M. Dias Branco, passou para Vitarella, depois Vitarella foi para o M. Dias Branco, me chamou para montar a área de logística dele, porque estava muito embrionário e eles queriam aperfeiçoar a área de logística. Nesse interim, nós passamos 3 anos lá montando, e ao término do montar a área de logística, o diretor me chamou e disse: olha, eu não tenho ninguém para tocar o barco, o que é que a gente faz? Vamos preparar uma pessoa. Diga, enquanto você prepara uma pessoa, você fica aqui, eu te dou status de diretor. E essa brincadeira eu passei foi 3 anos lá, né? Mas graças a Deus, com sucesso, a empresa funcionou direitinho, foi preparada a empresa, depois ela foi vendida para um outro grupo chamado Vitarella. Essa Vitarella depois foi vendida para outro grupo chamado M. Dias Branco, que hoje, se não me engano, é o segundo maior do país, é o grupo M. Dias Branco, né? E de lá para cá eu venho só trabalhando com a consultoria e treinamento na área de gestão. Graças a Deus, tem uma carteira de clientes muito boa, e que a gente vem atendendo, não só clientes aqui, mas clientes inclusive em São Paulo, clientes no Rio Grande do Sul, clientes em Minas Gerais, né? E hoje preso dentro de casa, fazendo só lives e dando aula de forma digital, né? É isso que a gente está fazendo, né? Hoje a aula é de forma digital. Também estava agora dando aula. Hoje mesmo eu fui convidado para ministrar uma aula sobre movimentação e armazenagem de materiais numa universidade da Paraíba chamada Unipê, que é de um grupo de São Paulo, só que tudo digital. Então, no último final de semana deste mês, eu vou estar ministrando aula para eles exatamente digital, né? Espero ser bem-sucedido, né? Antes de a gente entrar no assunto, que é logística como estratégia competitiva. Deixa eu te mostrar meu livro. Esse, inclusive, eu vou mandar para você, tanto esse Obrigado. como esse aqui também. Tá, obrigado. Eu digo sempre o seguinte, que meus livros são hoje a minha contribuição social, porque a renda dos meus livros eu doei para instituições. Por exemplo, este livro que já em papel ele já vai para a sétima, já está na sétima edição. E agora nós lançamos todos em formato de e-book, né? Nós doamos toda a renda dele para o Hospital do Câncer aqui de Pernambuco, né? Já o outro, Qualidade em Serviço e Atenção ao Cliente, nós doamos toda a renda dele para a AACD, né? E tem outros também, o filho mais novo, que é esse aqui, ó. 5S na Qualidade. Família, Qualidade Agora, né? Que tudo começa Legal. dentro de casa. Esse aqui Parabéns foi pela doado com a generosidade. creche, e tem uma coleção que foi para o Sebrae, que é essa coleção aqui, que hoje voltou para mim, né?
que essa aqui que é de gestão de materiais e compras, esse aqui que é de administração de almoxarifado e esse que é produção e produtividade nas pequenas organizações. Né? Inclusive, todos eles foram escritos baseados na minha prática de consultoria. Por isso que eu digo que os livros são extremamente práticos. Né? A gente aborda um pouco da teoria, mas o restante é mostrando como se coloca isso em prática dentro da empresa. É o mais importante para o profissional, né? Conhecer a teoria e a prática. Com certeza. Pegando esse gancho do senhor, antes da gente entrar lá no tema, que é logística como estratégia competitiva, o senhor falou que um dos livros já está na 7ª edição. Isso, este aqui. Isso, o de gestão de materiais, administração de materiais. E hoje o pessoal mudou de nome, eu digo sempre que as melhores práticas de gestão de estoque e compra estão aqui. Isso. O pessoal chama mais de gestão de materiais hoje, né? Ou logística de suprimentos. Logística de suprimentos também. Exatamente. A pergunta que eu faço ao senhor é o seguinte, nessas 7 edições, o que, que mudou nesse tempo todo? Que o senhor veio observando. Muito pouco. A capa. Porque os conceitos, os princípios, se você olhar, está uma eternidade. Já vários anos que não mudam. Logicamente que muda as recomendações sobre aspectos de transformação digital, o uso da transformação digital, algumas técnicas que antes eram utilizadas na área de produção, que veio para a área de suprimentos, como, por exemplo, MRP 1 e 2, que são dois mais usados na produção, MRP 1 mais usado na área de materiais, né? Que é a famosa teoria das árvores de produto. Então, na realidade, eu diria que foi muito pouco atualizado, porque os princípios e conceitos permanecem até hoje. Né? Só que eu abordo ele da seguinte maneira, como se você fosse montar uma consultoria da empresa, como se fosse montar esta área dentro da empresa, partindo desde a estruturação. Então, você vai estruturar qual é a forma que você deve estruturar, quais são os papéis principais, o que é que dentro desses papéis cada um vai ter que fazer. Né? Depois parte para o problema de especificação e cadastramento dos materiais, depois codificação, já entrando com os conceitos de código de barra, com os conceitos do EAN, né? E agora os conceitos de mini-chip, também utilizando para isso aí. Depois de cadastrados os materiais, eu parto para a parte de compras, quer dizer, eu sigo a sequência. Né? Tem a parte de compras, mostrando como é as melhores práticas de compra, como você determinar, inclusive, o lote econômico de compra, dimensionar de forma prática, porque hoje, se você for usar aquela famosa fórmula raiz quadrada de 2CQ sobre EP, nenhuma empresa tem condições de utilizar essa fórmula. É só teoria. Por quê? Porque a gente dificilmente vê uma pequena e uma média organização, e até as grandes, com o seu sistema de custo bem definido. Principalmente, elas desconhecem o custo de armazenamento e desconhecem o custo de aquisição. Então, esse é um dos grandes problemas. Então, a gente, inclusive, a gente foi até um objeto da minha tese do mestrado, a gente dimensionou os níveis de estoque utilizando um processo baseado na classificação ABC, que é o Pareto, né? Utilizando o princípio de Pareto. E hoje, mais do que nunca, você precisa usar esse instrumento. Por quê? Porque hoje ninguém pode mais fazer estoque. Então, já estou entrando na estratégia, porque isso é uma estratégia. Né? Sim. Porque hoje você não pode fazer estoques. Porque falta exatamente capital de giro. É o que mais falta hoje nas organizações, principalmente com essa pandemia aí. Você tem que administrar muito bem o seu fluxo de caixa. Você tem que ter boas negociações com os fornecedores. Né? Eu até digo sempre, acabou-se aquela época, quem trabalha na área de compra, de ser um tirador de pedido. Porque o que a gente mais vê na prática é o comprador como tirador de pedido, obedecendo às regras dos processos e das normas da organização. Faça 3 cotações, verifique qual que deu o menor preço. E, na realidade, mesmo aqueles que dão menor preço, você tem que negociar. Com certeza. Porque é o menor preço, mas ele cai. Né? Então, eu mostro exatamente isso, como o comprador tem a nova postura do comprador como negociador. Essa é a diferença. Depois eu mostro, chegando os materiais, como fazer a recepção e a inspeção. Veja que eu estou seguindo a sequência do processo logístico no livro.
Depois de recepcionado e estocado, como é que eu vou armazenar os meus produtos? Né? Com sistema de endereçamento, qual é o sistema mais adequado? Em alguns casos, usando até o WMS, né? Que é o sistema de gerenciamento de armazéns, que é Warehouse Management System, como o pessoal gosta de falar muito no inglês, mas eu falo no português mesmo. Né? É o sistema de gerenciamento de materiais. Depois, como é que se vai. Quais são os estoques mínimos, quais são os estoques máximos, como é que você pode determinar o lead time de ressuprimentos com o fornecedor. E no final eu fecho um livro com os indicadores de desempenho, para você poder fazer gestão, e depois como fazer os inventários, para saber se tudo que você montou está certo. E você vai comparar o teu sistema, o virtual, com o sistema físico, para saber se a coisa está redondinha, como a gente diz, né? Então, o livro... Ele teve uma boa aceitação, foi adotado, inclusive, na maioria dos cursos de administração aqui da região. E eu soube que a última edição foi adotada, inclusive, na UNB, lá em Brasília. Né? Isso é muito bom, é sinal que está surtindo efeito. Então, um pouco da minha experiência, desses 35, 40 anos que eu vivo na área, eu estou deixando essa contribuição para essa garotada nova que está aí, que é o futuro desse país. E, professor, é bom esse livro. Ontem eu vi uma live do senhor lá com o pessoal da Engenharia Civil. Do CREA, do CREA, do Conselho Então, os Regional. engenheiros lá com o CREA, o pessoal do CREA. É bom que, na verdade, a administração de materiais ela perpassa por todas as profissões, né? Sim. Eu digo sempre o seguinte, que essa área é a única área que interfaceia com todas as áreas das empresas. Em qualquer tipo de empresa, num grau maior ou menor. Não é verdade? Então, Verdade. você vê por aí, você vai para o hospital, a gente deu assessoria recentemente até um hospital, vai para o hospital, está lá o seu depósitozinho que eles chamam de CAF, né? Sistema de Administração Farmacêutica, que é nada mais é do que o centro de distribuição do hospital. Você vai para a área de construção civil, está lá a área presente, né? Os engenheiros civil. Você vai para as indústrias, tá lá, qualquer que seja o tipo de indústria, está lá presente. E vai para a área de serviço, está ela lá presente também. Porque, queira ou não queira, num grau maior ou menor, você vai precisar de insumos para trabalhar. Por exemplo, aqui mesmo nós estamos precisando de insumos. Eu tenho aqui o meu headphonezinho. Isso é um insumo da área de serviço. Não é uma câmera, é um insumo da área de serviços. Embora muita gente considere isso como imobilizado. Mas não é imobilizado porque isso não tem durabilidade longa. Né? Então, a gente não considera como imobilizado. Em qualquer área, essa parte de suprimentos está presente. Não tem para onde correr. E como essas áreas podem utilizar como diferencial competitivo a logística? Opa, pergunta boa. Eu digo sempre o seguinte, em primeiro lugar, produtos você tem igual em qualquer lugar. Os preços hoje estão mais ou menos equivalentes. Mesmo no mercado global. O que existe é a flutuação do dólar. Onde é que está o diferencial competitivo? Na forma como eu faço chegar os produtos ao cliente e principalmente nos dias de hoje, de forma rápida, né? Esse é o grande problema. O diferencial competitivo da logística está na palavra agilidade. Esse é o grande diferencial competitivo. Eu digo sempre o seguinte, que você hoje, para trabalhar com logística, vou até eu brinco com o pessoal, digo, a empresa hoje quer se diferenciar, tem que se transformar numa empresa Bolt, que é o nome que eu estou brincando e dizendo. Cada aquele corredor, né, da Olimpíada, o Usain Bolt, né, que era veloz, que é magro, ou seja, a empresa tem que ser enxuta, a empresa tem que pensar rápido, tem que agir rápido, né, tem que acelerar nas suas decisões. Principalmente, não só na decisão, mas na ação. Eu fiz uma pesquisa, para você ter uma ideia, pela Associação Nordestina de Logística, exatamente em cima disso, em que a gente perguntou ao mercado o que é que leva você a fazer negócio com a empresa? Essa foi a pergunta-chave. Não é? Ou seja, se o cliente dá prioridade a uma determinada empresa, é porque essa empresa, eu parto do princípio que ela é competitiva. E quais foram os fatores que o mercado
mais jogou para a gente? Primeiro lugar, eu faço negócio com a empresa que seja capaz de resolver o meu problema. Segundo lugar, com velocidade. Preço ficou em terceiro lugar na pesquisa. Então, você verifica o quê? O mercado está dizendo. Você quer trabalhar comigo? Resolva o meu problema e resolva rápido. E aí está o diferencial competitivo da logística. Certo? Saber agarrar essas oportunidades. A gente tem feito trabalhos aqui para algumas empresas, que, por exemplo, empresas que levavam a partir da chegada do pedido. Ela levava 36 horas para entregar, hoje estou entregando em 12. Ou seja, esse é um diferencial para o cliente. Porque o cliente hoje não pode mais esperar. Ninguém gosta de esperar, essa aqui é a verdade. E isso hoje impactou muito com o advento exatamente dessa pandemia, porque muita gente começou a fazer as compras via internet, usando o sistema de e-commerce, ou seja, a realidade virtual tem uma velocidade e a real tem outra. E muitas empresas começaram a perder clientes por conta dessa velocidade de entrega. Algumas estão se destacando hoje em dia, obviamente. Você tem uma Magalu que realmente é exemplo. Agora mesmo eu estive conversando com o Vantini ontem, e ele está, inclusive, até publicou isso hoje. O Mercado Livre também está trabalhando com essa logística de rapidez, né? Então, são essas coisinhas que estão sendo um diferencial competitivo. Ou seja, transformação digital. Todos nós vamos ter que ter. Aliás, já estamos tendo há bastante tempo. Quando pergunta, não, nós estamos na era da transformação digital, eu geralmente disse não. Nós estamos na era da aceleração digital. Essa é que é a diferença. Porque muitas empresas tinham seus projetos de transformação digital previstos para 2, 3 anos. E tiveram que fazer isso em 1 mês, 2 meses, como forma até de sobrevivência, né? Agora, não adianta eu estar vendendo pelo e-commerce se eu não tenho o famoso back-office, a minha retaguarda, né, para fazer a entrega do produto. E aí é onde entra a missão da logística, que a gente está tão acostumado a ver aí, produto certo, no lugar certo, na quantidade certa, na hora certa, ao menor custo, com satisfação do cliente, né? O que é que acontece nesse processo aí? De que adianta? Aí entra materiais também. De que adianta eu vender, por exemplo, por e-commerce, se o meu produto não está bem especificado? Começa o primeiro grande problema. Quem tiver o produto melhor especificado, disponível para o cliente, já leva uma vantagem competitiva, né? Porque a consulta se torna mais rápido e evita o erro, evitando o problema do retorno, que é um custo altíssimo, a famosa logística reversa, né? De devolução. E que muitas empresas não estão preparadas para isso. Elas querem vender, mas não montam. E se der problema, como é que eu faço para trocar? Como é que eu faço para repor? Como é que eu faço para pegar de volta o produto que eu enviei? Então, esse é um dos problemas que a gente sente. Produto de especificação certa. Em quantidade certa. Então, se eu pedir 10, eu quero 10. Nem 9, nem 11. Se eu pedir branco, eu quero branco, não quero cinza, né? Se eu pedir para quarta-feira às 10 horas, eu quero para quarta-feira às 10 horas. Este é o desafio maior hoje de nossas empresas, né? Mas o senhor não acha que além da pandemia, além desse processo que a gente está passando aí, que nós tivemos que ter essa aceleração, Sim. eu tenho uma visão que nós já tínhamos os processos. Não, processo, com certeza. Só que quem conhecia era só as pessoas da área. E ponto. E hoje a gente está mostrando para o Perfeito. mundo que nós temos uns processos muito bem desenhados. Lógico que todo processo ele precisa de uma melhoria. Mas Kaizen. a nível Brasil, eu tenho uma percepção, e eu queria dividir isso com o senhor, que essa aceleração, além da pandemia, o senhor trabalha com os novos entrantes. É o caso de que eu tenho a Magalu se destacando, eu tenho a loja americana acelerando seus processos, eu tenho o Mercado Livre acelerando o seu processo, mas esse efeito vem do efeito que eu chamo efeito Amazon. Isso. Ela entrou e com preço, competitividade, entrou com isso tudo no mercado. Exatamente. Eu digo sempre o seguinte: concorrência é salutar.
porque obriga a gente a se mexer, sair da zona de conforto. Ontem eu falei isso, inclusive, na live com os engenheiros lá. Porque eu estava antes eu estava fazendo muitas palestras, para público mesmo, palestras presenciais. E eu gosto das minhas palestras de contar cases e brincar com a plateia. E eu, uma vez, estava brincando com uma das plateias e disse: sabe qual é o problema do brasileiro? É que o brasileiro gosta de levar tudo ao pé da letra. E não se esquece, e esquece de, vamos dizer assim, adaptar para a sua realidade. No nosso hino nacional, a gente tem lá deitado eternamente em berço esplêndido. O pessoal quer ficar deitado em berço esplêndido o tempo todo. Chega o concorrente, que é cutucando, né? Vem o concorrente, cutuca a gente e agora? Só que eles já chegam preparados. E eu não estava preparado. E o que é que aconteceu com muita empresa? No caso da Magalu, que eu já acompanho há algum tempo, ela já vinha se preparando para isso. Hoje é um dos melhores sistemas que existe hoje aí de e-commerce do Magalu. Ainda teve um aspecto que eu considero muito positivo. Ela abriu o seu sistema, abriu a sua plataforma para ajudar as pequenas empresas que estavam desaparecendo de mercado, porque não tinha como vender, porque não estavam preparados. Então, hoje, se eu tiver a minha empresa, eu vou vender aqui meu livro, por exemplo, eu posso vender pela Magalu, usando a plataforma dela. Logicamente que eu vou deixar uma contribuição para ela pelos serviços prestados, né? Mas isso é uma forma. E a Amazon fez muita gente começar a se mexer. Só que a Amazon já veio com altíssima tecnologia, principalmente na tecnologia de armazenagem. Separação, usando equipamentos robotizados, quer dizer, já no 4G a todo vapor. E que nós aqui ainda estamos engateando. Essa é que é a verdade, né? Nós estamos engateando em termos de tecnologia, embora já exista. Mas o nosso pessoal é muito, eu diria, pé para trás. Ele quer esperar que os outros primeiro façam para fazer. Ele quer ver o resultado dos outros. A gente tem que ser proativo, eu digo sempre. Eu não posso ficar esperando que os outros façam, não. Porque se eu for esperar que os outros façam, quando eu começar a fazer, ele já está lá na frente, tomou o meu mercado. Sim, Então, verdade. esse é um dos problemas que você tem. A estratégia é você estar de olho no mercado, né? Antigamente se falava muito, não, nós temos que trabalhar com foco no cliente. Não. Nós temos que trabalhar hoje com o foco do cliente. A coisa mudou. Uma simples preposiçãozinha, né, que o pessoal chama experiência do cliente hoje. Você tem que trabalhar com a experiência. É exatamente o foco do cliente. Acabou-se aquela época em que eu fazia um produto e depois ia tentar vender o produto. Quem fizer isso hoje vai fechar rapidinho. Eu agora tenho que ver o que é que o mercado está querendo, qual é a necessidade que o mercado está querendo, fazer esse produto para o mercado e, principalmente, agregar valor. Porque se eu estou sempre fazendo a mesma coisa, aparece um concorrente fazendo diferente, agregando mais valor, o cliente migra. Até eu brinco disso, acabou-se a era da fidelização. Você tem que ser fiel a si mesmo. Na realidade, é o seu bolso que vai dizer, é a sua necessidade, né? É o atributo que lhe satisfaz de um produto ou de um serviço que você é que vai dizer se compra ou não compra. O atributo que o pessoal está dizendo hoje: eu quero produto de qualidade, eu quero produto que seja o mais barato possível e quero que ele seja entregue com velocidade. É o grande efeito competitivo aí. E atendendo à necessidade do cliente, né? Isso aí é fundamental. Nesse meu livro aqui, eu abro ele, a historinha de capa dele, você tem uma ideia, que é a apresentação do livro. É uma história, você vai ler ele. É uma história do Akio Morita. Não sei se você conhece o Akio Morita. Akio Morita foi, na realidade, o CEO da Sony Corporation, né? Um dos hobbies do Akio Morita era exatamente caçar. Ele gostava de safari. E ele convidou um amigo americano para ir para um safari, que indicaram a ele um local que era muito bom, era permitido, né? E ele foi para esse safari.
passou uma boa parte do tempo do safári, só encontrava bichinhos pequenos. Quando disseram para ele que tinha leão, tinha rinoceronte, e ele não viu nada disso. Ele disse, eu não vou perder a viagem, então vamos caçar os bichos menores. Quando a bala deles termina, aparece um leão. O americano viu que ele sentou num tronco de árvore, tirou a bota de safári, calçou o sapato tênis. Aí chegou para ele e disse, olha, está pensando que vai correr mais do que o leão? Ele disse, não, eu quero correr mais do que você. Qual é a lição que se tira disso? Né? Quem partir na frente leva vantagem. A vantagem competitiva é de quem partir na frente. E hoje, logística, todo mundo tem que partir na frente como diferencial competitivo. E eu digo sempre, a grande diferencial competitivo da logística é quem entregar mais rápido, de forma bem simples. Né? É quem entregar mais rápido. Sabendo monitorar as suas entregas. Hoje o celular, acabou-se aquela ideia de um celular servir a gente só para falar. De só passar o WhatsApp. O celular é uma ferramenta de trabalho. É só eu baixar o programa do celular e hoje eu faço uma roteirização. Eu faço, sei onde o meu motorista está em tempo real. Me comunico com ele por alguma... Você tem aí o Waze, que é uma das coisas que você tem uso, e já foi uma meninada ontem, eu vi no programa de televisão, já desenvolveu um melhor ainda, em que diz, ó, não vai por esse caminho não, porque ali tem muita gente infectada ainda do vírus. Vai por outro caminho que tem menos infectado. Né? Então, veja, esses são diferenciais competitivos. Eu tenho que facilitar a vida do meu cliente, seja eu como fornecedor, facilitando a minha vida, usando as tecnologias, né? E principalmente, como você falou bem, a base de tudo é o quê? Satisfação do cliente. E ainda digo mais, não é nem do cliente, é do consumidor. Porque, na realidade, quem dita as regras de mercado é o consumidor. Com certeza. Você, eu sempre brinco também com o pessoal e digo, olha, experimenta aí com teu filho para um supermercado e pega um biscoito que não é aquele que ele gosta e diz para ele, hoje eu vou levar esse. Vê a reação dele qual é. O cliente é você que paga. Mas ele vai espernear porque ele é o consumidor, não vai ficar satisfeito. Então, de que adianta eu pagar por uma coisa que ele não vai ficar satisfeito? Não é verdade? Verdade. Então, esse aí é os caminhos que a gente tem como diferenciais competitivos, né? Agora, custo é uma coisa que todos nós que trabalhamos com logística tem que estar atento. Ontem, eu até, na live que eu estava com os engenheiros, digo, gente, vamos olhar novas formas, novos modais de entrega. Nós estamos numa dependência hoje do setor rodoviário. 62% das nossas cargas no Brasil são entregues de forma no modal rodoviário, né? Quando a gente tem aí um espetáculo de mar para fazer cabotagem, nós temos, graças a Deus, já está começando a acontecer ferrovia norte-sul, leste-oeste, criando as integrações. Falta sair aqui a Transnordestina para criar essa integração, né? Então, a gente começa a fazer essas integrações, porque num país de dimensões continentais como o nosso, o meio de transporte ideal para carga, logicamente, é a multimodalidade, mas eu diria que começa na ferrovia, fazendo transbordo com os caminhões. Isso é óbvio, né? Num país continental como o nosso. Não é à toa que os Estados Unidos você vai de leste a oeste, né? De trem, tanto passageiro como carga. Não é à toa que, por exemplo, na Rússia, praticamente você faz todo o transporte de carga de trem, né? Então, isso aí, bate, o custo da gente vai lá para baixo. Eu tenho pesquisas feitas aqui pela Nelog, que, inclusive, em parte, tira até a competitividade das empresas nordestinas. Porque o nosso custo da cadeia logística aqui está em torno de 30% do faturamento da empresa, em média. Enquanto que no sul do país, está em 15%. Aí eu começo a questionar, como é que nós vamos competir desse jeito? Não E tem quais são como. os gargalos que tiram a nossa competitividade? Infraestrutura, que graças a Deus parece que está começando a melhorar. Mas aí nossas estradas, por exemplo, já que a gente está falando que 62% é caminhão, aí já passa a ter problema, né? Porque o caminhão consome mais combustível, com as estradas buracadas ele vai quebrar mais, né? Demora muito mais na entrega do material.
Pernambuco, para você ter uma ideia, se tornou o terceiro polo logístico do Brasil, exatamente porque eu diria que 14,2% do PIB brasileiro está aqui no Nordeste. Né? Então, os consumidores começaram a dizer para os fabricantes, gente, não dá mais para esperar 7, 8, 10 dias por uma carga, não. Eu não tenho capital de giro para me estocar nessa quantidade. Né? E o que, que começou a acontecer? Eles começaram a vir instalando seus centros de distribuições aqui na região. Por que escolheram Pernambuco? Porque Pernambuco tem um raio de distribuição. Se você olhar, fizer um raio de distribuição, ele está perto. No raio de 800 quilômetros, ele atinge todas as capitais do Nordeste. Não é à toa que Suape hoje é um hub para isso aí, que é o nosso porto aqui. Né? Embora a gente tenha Pecém também. Mas em termos, não só para a Europa, e agora mais ainda pelo canal do Panamá, você vindo pelo canal do Panamá, que em curta distância barateia, inclusive, o custo do frete marítimo, né? Você vai ter esse hubzinho aí, Pernambuco. Hub não só marítimo, mas o hub seco, vamos dizer assim. E aí é que está distribuído. O pessoal começou a ver isso. Tanto é que hoje o pessoal está se preparando para atender os pedidos num raio de 400 quilômetros em torno de D mais 12 com máximo de 24 horas. Ou seja, se o pedido chegar até as 10 horas da manhã, à noite eu já estou te entregando. Até as 10 horas da noite eu te entrego. E aí vem outro, só que aí vem outro problema. A maioria das empresas não trabalha à noite. Aí chega o caminhoneiro lá para entregar às 10 horas da noite, conforme prometido, a empresa está fechada. Eu sou obrigado a pagar diária para motorista, eu sou obrigado a fazer o motorista esperar, o caminhão parado com a carga sem poder descarregar, quando eu já poderia estar retornando para pegar a nova carga. Tá, verdade. E no raio de 800 quilômetros, no raio de 800 quilômetros, é D24. Ou seja, saindo de Recife para Salvador, é 24 horas para entregar, no máximo. Eu tenho umas perguntas aqui para o senhor, mas eu vou Já fazer tem daqui a aí? pouco. Tem, eu vou fazer daqui a pouco. Tá, Eu vou pegar toda essa explicação do senhor. Só para me policiar aqui, nós vamos ter quanto tempo? Eu botei 2 horas. Eita, pô, tu quer me matar, homem? Não, o senhor que decide aí. Eu botei 2 horas aqui Ah, tudo para. bem. Enquanto puder atender o pessoal, sem problema Tá. nenhum. Se eu Eu for já me vou responder, eu respondo. trazer as perguntas para o senhor, mas eu quero pegar um gancho aí, de duas observações. Primeiro, o senhor falou do canal do Panamá, falou do Porto do Suape. E a minha pergunta é Suape está preparada para atender os navios pós-Panamá? Eu diria que está. Tá. Tá? E está se preparando mais aí. Suape está passando por uma administração, inclusive o atual presidente de Suape, o nosso amigo, o Leonardo Cerquinho, né? Foi uma pessoa de uma competência espetacular em que está realmente transformando Suape. Logicamente que a pandemia gerou uma série de problemas, né? Nós estamos ou estaremos preparados para receber os navios de maior porte que você possa imaginar, né? Não é à toa que a refinaria Abreu e Lima veio para Pernambuco, embora com todos aqueles contratempos que todo mundo conhece, né? Sim. Todo mundo conhece os contratempos aí. Mas ela vai ter continuidade, porque um compromisso do atual governo é exatamente dar continuidade às obras paradas. Eu sou a favor, independente de partido, independente de qualquer coisa. Por quê? Porque o que é mais. Eu que estou com 70 anos, passei por vários governos. E o que mais eu vi nesse país eram as obras que iniciavam no governo. Se o governo seguinte fosse de um outro partido, as obras ficavam paradas. Então, era todo o dinheiro nosso jogado fora. Isso aqui é um absurdo, né? Então, começou uma obra, tem que terminar, né? Nós temos que partir para isso. Está aí um exemplo de várias obras que aconteceram, inclusive a própria Transnordestina, que começou, já era para estar concluída. Está aí o canal de São Francisco, que agora foi inaugurado, né? Passou aí 14 anos
né, para ser inaugurado, porque ficava, passava governo, entrava governo e ficava tudo parado. Verdade. Não tinha continuidade. E uma das palavras-chave na logística chama-se continuidade. Né? Então, você viu, o navio, nós estamos preparados para tudo. A refinaria Abreu e Lima veio para cá exatamente por conta disso, para ser um hub de distribuição, em que os navios vinham cortando pelo Panamá, descarregaria aqui os seus petróleos, embora com o pré-sal que a gente tem aí, possivelmente, no futuro, se a gente trabalhar sério, a gente vai criar independência também, nós vamos ter a nossa OPEP aqui, vamos dizer assim, ou vamos fazer parte da OPEP, porque a Venezuela já era, né? Embora, por debaixo de terra, por debaixo da terra, a gente sabe que tem muito petróleo ainda. Só que um grande percentual do petróleo venezuelano está em território brasileiro por baixo. Então, sei lá em Rondônia, lá por cima. É por isso que eles estão mapeando aquela área ali. Aquela área, né? É, exatamente. Mas eu diria que a gente está preparado, tá certo? Sim. Outra coisa, eu soube agora, não sei se é verdade ou não, eu preciso confirmar, Paranaguá foi vendido para os chineses, né? Sim. O terminal de contêiner de Paranaguá. É outro problema. Então, essa é a próxima pergunta. Então, já fazendo gestão para comprar o Porto de Santos, que é o maior do Brasil. Não é? Então, eu digo sempre o seguinte, monopólio não é bom. Nós temos que ter concorrência. Nada de monopólio. O exemplo veio agora. Por que o exemplo veio agora? Quando a gente falou em medicamento, quando falou em respirador, nós estávamos dependendo de dois países. China e Índia. A maioria dos produtos sendo feito aonde? Na China. Dependência total da China. E não foi nós só que dependemos disso, não. Foi o mundo. Por quê? Porque o mundo, até então, estava praticando o que eu chamo de política preçoenta. Só olha preço e não a relação custo-benefício. Esse é um dos problemas sérios. O que está acontecendo agora? Está certo que tem uns problemas geopolíticos, tem uma série de coisinhas. O americano está dizendo, empresa americana não vai mais se instalar na China. O japonês está dizendo, minhas empresas que estão na China vão voltar para o Japão. Quer dizer, eles agora vão cacifar investimentos dentro do próprio país, que é o que nós também precisamos fazer. Porque nós somos um país exportador de commodities. Nós mandamos matéria-prima para ele e recebemos produtos manufaturados. Por que não vamos fazer manufaturamento aqui mesmo no Brasil? Por que não agregar valor aqui no nosso país? Né? Por exemplo, agora mesmo eu assumi a Pirelli, o Egodia, está fazendo pneu à base de óleo de soja. Né? Um exemplo. Porque é o maior produtor de soja hoje do mundo. Somos nós. Na realidade, passamos, inclusive, os Estados Unidos. Por que não fazer isso aqui, não fazer o pneu aqui? Por que é que nós mandamos o óleo para fora para ele fazer lá para depois voltar com o pneu? Não justifica. Verdade. Gera mais emprego. Você passa a ter muito mais emprego. Vai ganhar em tecnologia, porque muitas empresas, quando vêm se instalar aqui, se eu tiver uma boa política de atração de investimentos, essas empresas trazem tecnologia, nós aprendemos com ela. Está aí o caso da Embraer com a Boeing, né? Que embora agora parece que houve um rachazinho aí com problemas políticos, né? Mas é esse o problema. Por que é que eu vou exportar a minha tecnologia? Porque o nosso parque têxtil foi para o brejo. Porque lá na China era mais barato, mandamos fazer tudo na China. Quando a gente quis retomar aqui, a China já tinha tomado o mercado com preço bem mais barato do que se eu fabricasse aqui. Então, esse é um problema que a gente tem que ter cuidado. Né? Tá. Pegando esses dois ganchos do senhor aí novamente, o senhor falou em tecnologia, né? E falou em movimentação de mercado, vamos dizer assim, porque você tem a movimentação do Japão falando que vai sair da China, tem a movimentação dos Estados Unidos falando que vai sair da China. Isso é o que ele diz, né? É, mas nós sabemos que política, muitas das vezes, fala uma coisa, acontece outra. Exatamente. Mas a gente vê essa movimentação do mundo. Vimos também a dependência da China, como falando de respiradores, em que o chinês prometia uma coisa e entregava outra, comprava uma coisa.
Aí eu pergunto para o senhor, nessa movimentação que os Estados Unidos, Japão com a sua tecnologia, Estados Unidos com toda a sua renda per capita, sendo uma das maiores potências do mundo, onde que o Brasil pode se encaixar nesse processo e tirar vantagem disso tudo? Bom, em primeiro lugar, o Brasil precisa acabar com a briga entre os poderes. A maior riqueza do mundo está no nosso país, né? A maior riqueza do mundo está aqui dentro, né? Então, a partir do momento que a gente tem entendimento, que a gente tem uma definição política, porque a indefinição política é que gera o pé atrás dos investidores, pode ficar ciente que esse é o país do futuro. Eu acredito muito, não sei se vou estar vivo para enxergar isso, mas pelo menos eu luto para deixar um melhor país para meus netos e para meus filhos, né? Eu luto para isso. Eu acho que se a gente começar a trabalhar de forma séria, né? Eliminar alguns gargalos políticos que a gente tem, a gente vai começar a ganhar confiança dos investidores. Eu digo sempre que confiança você consegue com atitudes. Você precisa demonstrar para eles que nós que pode investir aqui, que nós garantimos o investimento dele. Tá? Agora, precisa ter cuidado para saber escolher o tipo de investimento, para não tirar os investimentos que já existem no Brasil, de brasileiros, inclusive. Tá? Então, eu digo sempre que se souber fazer boas negociações internacionais, aproveitar esse boom da migração de empresas no mundo, se a gente tiver uma boa, eu diria, política estratégica, a gente atrai muita empresa para cá. Tá? Agora, para isso, a gente precisa oferecer condições. Primeira condição, tentar reduzir o custo do Brasil. Né? Hoje, 20% do custo dos nossos produtos é em função do custo Brasil, que encarece um pouco os nossos produtos. Quem paga somos nós, consumidores. Essa que é a verdade, né? Logística hoje nossa aqui está representando 13% do PIB. A logística como um todo, né? Chegando a quase 14. Como é? Chegando a quase 14. E chegando a quase 14. E se você olhar direitinho, quando ela é rateada e sendo repassada aos preços dos produtos, ela vai em torno de 15% do preço do produto. Né? Como eu estava te dizendo antes, por exemplo, na pesquisa que nós fizemos aqui, fizemos uma vantagem. Porque essa pesquisa a gente começou a fazer até como orientação de monografia dos alunos do MBA de Logística. E que no final terminou a pesquisa, eu digo: não, eu vou pegar isso, vou continuar atualizando para não perder o foco, para manter a gente informado. Porque eu parto de um princípio que a base de tudo hoje chama-se informação. E se eu tenho a informação do mercado e souber agir rápido, eu tenho como ganhar competitividade, né? Então, resultado: na pesquisa que nós fizemos, como eu te falei, o nosso custo da cadeia de suprimentos comparado ao faturamento das empresas está em torno de 30%. No Sul, 15%. Nos Estados Unidos, 12%. Na União Europeia, entre 12% e 13%. Nos tigres asiáticos, entre 12% e 13%. Certo? E aí, o que é que precisa fazer? Simplesmente uma boa infraestrutura. Um bom uso de... Eu digo sempre que tem um tripé que é chave, né? Se você olhar direitinho, for armar uma tenda para acampar, a maioria das tendas tem esse formato aqui, não é? Geralmente tem um pau central, não tem? Qual é o pau central hoje? Para mim, chama-se recursos humanos, é o que dá sustentação a tudo. Por melhor que seja a tecnologia, ela não vai. Precisa de alguém para ter comando, para dar o comando nela. Ela é burra sozinha, né? Ela fala, exatamente. Quantas pessoas disseram: não, quando entrar os computadores vai ter muito desemprego? Está aí. Gerou foi mais emprego, né? Então, na minha tenda, o pilar de sustentação chama-se recursos humanos. E aí, na pesquisa que nós fizemos, nós verificamos que a nossa mão de obra não estava preparada. E aí, eu digo para os nossos instrutores, para os nossos professores, para os nossos educadores,
prepare essa mão de obra. Embora a gente saiba que existem muitos cursos por aí, me desculpe a palavra, mas é caça-níquel. Né? Eu fui avaliador um tempo, nomeado pelo governador, não esse atual, antes, para fazer parte da avaliação dos cursos técnicos aqui na região. Então, eram os avaliadores. O que é que aconteceu? A maioria dos cursos técnicos, por exemplo, o cara dizia que o curso técnico era de logística, o conteúdo programático era de segurança do trabalho. É brincadeira. É brincadeira. Você tem uma ideia, eu fui ameaçado, porque eu não recomendei a aprovação do curso. E vieram de pau em cima de mim. Imagina. Isso me faz me lembrar agora do nosso amigo aí, Bolsonaro, né? Recomendou a hidroxicloroquina, todo mundo caiu de pau. Está aí resolvendo o problema de todo mundo. É. Infelizmente. Aí, resultado. Não vamos falar de política, não, que é outra seara. Aí, resultado. Eu perdi o fio da meada. Fui entrar em política e perde o fio da meada. Não esquece. vamos retomar. Os cursos técnicos. Gente, a gente precisa... Olha, eu diria até que a gente precisa mais de bons técnicos formados do que de nível superior. Tá? Sim. Eu diria até. Porque se olhar direitinho, dentro das empresas hoje, quem faz a maioria das pessoas é o pessoal de nível técnico. Né? Hoje, tarde, por exemplo, aliás, de manhã, eu fui visitar uma empresa que estava querendo contratar um serviço de consultoria, e uma das pessoas que ele contratou é um rapaz que estava terminando o curso técnico. Eu digo, olha, você fez excelente aquisição. Comecei a fazer pergunta para o rapaz e esse estava até bem preparado. Porque eu me decepciono com o nível das pessoas. Eu tenho clientes, vou dar só um exemplo. E aí fica um exemplo para vocês que estão nos assistindo. Me pediu para ajudar ele no processo seletivo de um superintendente para a empresa dele. É uma empresa de médio porte, né? Trabalhando com logística, né? Ele não só faz tem a parte de transporte, mas tem a parte de armazenagem. Só não era operador logístico, né? Porque para ser operador logístico, ele também teria que ter a gestão do estoque do cliente. Ele fazia só transporte e armazenagem dos produtos adquiridos. O setor de recursos humanos dele fez uma seleção de 100 currículos recebidos, selecionaram 10. Dos 10, selecionaram 3. E pediram que eu entrevistar esses 3. Quando eu vou fazer, dependendo do cargo, quando eu vou fazer uma entrevista de um profissional, eu não vou perguntar a ele coisas técnicas, não. Eu vou perguntar a ele como ele agiria, né, caso acontecesse determinadas situações na empresa. Por exemplo, para um deles eu perguntei, imagine vocês que o OTIF da sua empresa está em 60%. E o objetivo é a gente levar o OTIF para 90%. O que você faria? Então, esse tipo de pergunta. O cara vira para mim e pergunta o que é OTIF? On time in full. Né? A base da logística. Né? Que todo mundo nunca traz para ter um indicador altíssimo hoje. Uhum. É botar o produto certo na hora certa, atendendo o pedido dentro das condições, tal qual o cliente disse, né? Isso é o tipo. Agora, você pega o currículo dele, o cara tinha mestrado, o cara tinha pós-graduação em logística, pô. É brincadeira. Eu digo, papel aceita tudo, né? Eu com sempre certeza. Digo, a gente às vezes contrata pelo papel e demite pela atitude. Porque as empresas hoje querem resultados, pô. Ou não é verdade? Com certeza. Eu tenho um cliente que chegou para mim e disse, Trigueiro, eu quero que você me ajude a contratar um profissional desse dia. Aí disse lá, como que diria o profissional? Eu disse, qual é a formação que você quer? Ele disse, eu quero saber de formação, não. Eu quero saber o seguinte, ele me dá resultado? Empresário, a expressão que o empresário disse para mim foi essa. Empresário quer resultado, doutor. Então, por isso, essa meninada de hoje, eu digo, prepare-se. Prepare-se. Vão visitar empresas, vão vivenciar a prática dentro das empresas, façam bons estágios. Né? E nisso eu posso dizer que eu tenho a honra de ser um grande preparador. Porque aqui na nossa empresa, todos os meus estagiários hoje estão muito bem empregados. Porque eu digo, aqui você aprende desde lavar o chão até fazer um planejamento estratégico. Tá certo. Desde que você queira aprender. Eu não posso é abrir a sua cabeça e botar, vai, toma, não é assim. Vai depender só de você.
que nós estamos aqui para ensinar e repassar nossa experiência. Aproveite. Né? Então, é isso que a turma precisa de hoje. Então, tem o tripé mão de obra, que eu falei. O segundo tripé, você já me deu a resposta antes. É processos. Cada vez mais eu tenho que estar em cima dos meus processos para evitar retrabalho, consequentemente, aumento de custo. Eu tenho que ter meus processos bem mapeados, mas não rígidos, que é uma coisa que eu sempre digo. Eu não posso dizer, meu processo é esse, eu só faço dessa maneira, esse está perdido. Porque o mundo está mudando, a única coisa permanente que está aí é mudança. Hoje eu estou aqui de uma maneira, amanhã pode estar de outra maneira. É verdade? Aí, resultado, processos, e processos bem mapeados, e fazendo com que as pessoas saibam operacionalizar e processar. Aí vem outro detalhe. Não é só as pessoas que trabalham na área de logística, não. Todos. A empresa como todo tem que conhecer os processos organizacionais. Todo mundo tem que ter visão holística. A visão do todo. Então, esse é o segundo tripé, o segundo elemento do tripé. E o terceiro é o que está todo mundo correndo atrás hoje. Tecnologia. Qual é a melhor ferramenta para usar? É quando eu digo, muito cuidado também, porque na corrida a gente pode tropeçar. Né? Eu tenho que saber escolher bem. Eu disse, a pressa é inimiga da perfeição. É um velho ditado antigo, mas que muita gente não gosta de cumprir, quer fazer tudo nas carreiras. E dentro desse contexto, para que esse tripé funcione, tem uma coisinha que é chave e que todo mundo fala hoje dentro de outro circuito chamado PDCA. Mas, para mim, o mais importante ali é o P. Planeje antes de executar. Porque nós temos aqui aquela história, nós somos um fazejadores e não planejadores. Né? Eu dou uma tarefa para você, por exemplo, você parte logo para fazer. Espera aí, bicho. Vamos parar. Planejar cansa o cérebro. Bota a cabeça para pensar. Foi por isso que eu perdi os cabelos, de tanto pensar, queimou os cabelos todinho. Né? Até eu brinco com o pessoal. Mas porque a gente tem que planejar. Porque se você fizer um bom planejamento, a execução fica mais fácil. Porque eu, em cima desse planejamento, eu vou montar um sistema também de controles para controlar, para saber se o que eu estou fazendo está de acordo com o que eu planejei. E aí eu vou agir, ou para padronizar o meu processo, ou para fazer Kaizen, ou seja, vamos rodar, né? Girar o PDCA, como a gente diz na prática. Mas na prática mesmo, o que é que acontece? A roda do PDCA gira ao contrário. Começa pelo A, acha o problema. Depois passa para o C, convoca a equipe. Depois vai para o D, defina o culpado. E depois vai para o P, puna. Isso é uma brincadeira, né? Mas, Eu tenho um amigo aqui que ele gosta muito das ferramentas da qualidade. Ele está aqui, nos assistindo. Ele fez a faculdade de administração comigo, depois estudamos outras coisas juntos. Depois, cada um foi para o seu lado, depois nos encontramos na universidade que nós estudamos para dar aula. É o Carlos Henrique Aquino. Assim, a disciplina que ele mais gosta é a ferramenta da qualidade. Eu adoro. Ele fez algumas observações aqui. Ressuscitando, isso é ótimo, as ferrovias, que ele fala que o Brasil já foi uma referência mundial no modal ferroviário na década de 20. Ele fala da depreciação da frota, que a de caminhão é muito maior e muito mais rápida do que das ferrovias. Ele fala do complexo de swap, que ele pensando que em 2007 não existia, foi uma mudança espetacular. Então, o que o senhor falaria para ele dessas observações? Ele está até rindo aqui quando o senhor colocou DCAP. PDCA. Bom, vamos ver. Na realidade, as ferrovias no Brasil começou desde a época das capitanias hereditárias. Só que tinha um problema sério. As bitolas eram diferentes. Uhum. E não sei se ele sabe, mas isso foi um problema estratégico. Porque as bitolas eram diferentes para que ninguém invadisse a capitania do outro. Porque se os trilhos fossem integrados, um invadia de trem a capitania do outro. Né? E isso gerou um problema para o Brasil.
Né? E aquilo que a gente falou antes, num país como o nosso, dimensões continental, ferrovia, eu diria que seria a grande solução, principalmente para escoar todos os elementos da cadeia agrícola e mineral. Não é à toa que lá em cima, a Vale do Rio Doce, eu tive lá em... Tem um nomezinho da cidade que é danada, Parauapebas. Eu fui dar um curso em Parauapebas. Passei quase um dia voando, porque eu tenho que ir para São Luís, Belém, Belém, ir para Carajás, Carajás, pegar um carro para ir para Parauapebas. Você tem... Então, por exemplo, lá é tudo no trem. As minas de Carajás, eles vão tirando o minério, joga dentro do trem e tem agora um detalhe. O caminhão é o próprio comboio do trem. Ele vai com pneumáticos e lá ele sobe, né? É colhido pela a plataforma do trem, o pneu faz isso aqui e o caminhão é que vai para a entrega até o final, para evitar o problema do transbordo. Uhum. Né? E vai para o porto de Itaqui. Que hoje está aqui, todo o minério da Carajás é mais ou menos pelaquela região do porto de Itaqui. Tanto é que a ferrovia Norte e Sul também vai desembocar em Itaqui. Itaqui, né? É? Exatamente. E aí, o primeiro ponto é esse. Ferrovias, eu acredito muito nas ferrovias. Por isso que a gente tem que lutar muito para ter que ter o nosso país integrado por ferrovias. Porque o nosso país, com essa vocação agrícola que nós temos, embora não para vender commodities, mas para agregar valor seria ideal, é uma forma rápida de escoar. Porque absurdo é a gente ver os produtos agrícolas sendo levados de caminhões, caminhões que, na sua maioria, não são adequados a esse tipo de transporte. Então, se você segue um caminhão desse, você vai ver que os produtos vão caindo pelos buracos das carrocerias. E até tem um colega que brincou, vou comprar um caminhão vassoura, porque eu vou atrás dos caminhões de grãos e vou varrendo e vou recolhendo os grãos que vai caindo. No final, eu tenho um caminhão cheio. Tem uma carreta de 27 cheia. Exatamente. Por isso que é o custo nosso vai lá para baixo do custo do transporte. Por exemplo, eu saio, o Cerrado do Mato Grosso, Cerrado de Goiás, que é uma região agrícola espetacular, se não fosse o trem, ele azaria o pessoal todinho que está produzindo por lá. Aqui no Maranhão, no sul do Maranhão, você tem uma cadeia produtiva espetacular de agrícola. A região de Bacabal, a região de Balsas, no Maranhão, espetacular. Eu já viajei muito por esse país, principalmente por causa da Nelog também, né? Então, a gente começa a observar isso aí. Né? O DENIT está fazendo, inclusive, novamente, uma atualização das condições das nossas estradas. E eu estou vendo aí que agora mesmo estão inaugurando vários trechos, inclusive da Transamazônica, né? Sim. Que facilitou tremendamente coisas que passaram aí 14 anos parados, começaram a ser inauguradas agora. Feita assim em um ano e meio. Essa que é a verdade. Mas mais do que estrada, eu acho que a gente deveria investir no trem. Né? E outra coisa, que a gente investe muito pouco, embora dependa de volume, chama-se cabotagem. Nós temos, rapaz, uma área marítima fabulosa. Todo o Brasil praticamente é banhado pelo mar. É isso. Hã? E hoje a cabotagem, a gente define ela até a Argentina, né? 1% representa hoje, o que é um absurdo, né? Eu tenho, ontem eu apresentei até para o pessoal da engenharia que eles estão querendo fazer algumas gestões para ajudar o governo, inclusive, os de mais diversos tipos, seja estadual, municipal, etc. Eles querem ajudar em fazer um trabalho mais profícuo para a gente dinamizar esse Brasil. Eu não sei se eu estou com ele aqui, mas para você ter uma ideia, para eu levar... Eu acho que eu estou com ele aqui. Estou. Eu levo, eu estou com ele aqui, ó, tá? Eu fiz até um gráficozinho, foi uma apresentação a vez que eu fiz, tá vendo? Mostrando, você saindo de Sorriso no Brasil, lá para o lado de Mato Grosso, né? Para levar produto para a China, você faz o primeiro trajeto, Sorriso a Santos, você vai de caminhão. De Santos para a China, você vai de navio. Você tem uma ideia, de Sorriso para Santos, a tonelada custa o transporte $145, tá? O caminhão. Enquanto que de navio custa $45. Somando os dois, para eu fazer o produto sair de Sorriso até chegar na Sindia, eu vou
tem um custo de $190. Vai anotando aí para não perder. Né? O argentino, não sei agora, com esse problema que está tendo lá, né? Mas saía de Córdoba para o Porto de Rosário. Ele, de caminhão, já gasta $36 por tonelada. Veja já a diferença. No Brasil, $145. No Argentina, $36. Né? E de Rosário até a China, por navio, $66. Mais caro do que o brasileiro, no caso. Mas, mesmo assim, no somatório geral, eu saí de Córdoba para entregar o produto na China, eu gasto $102. Estados Unidos. Eu saí de Illinois até Nova Orleans, New Orleans, faz por ferrovia. $26. E de Nova Orleans para a China, faz de navio, $46. Equivalente ao preço daqui do Brasil, em navio. Mas no somatório geral, só porque tirou o caminhão e jogou a ferrovia, ele caiu para $71. E o nosso é 190. Quase três vezes nós temos o custo para poder embarcar o produto para a China. Estou fazendo referência ao China, mas pode fazer para outros países, né? Então, tá. É isso que a gente precisa melhorar, pô. Tá. Aí eu vou pegar, vou falar para o senhor uma coisa. Eu sei que o senhor não quer entrar nesse meio político, porque dá muita. Dá umas três lives, né? Ou Aliás, mais. até porque foge o objetivo Não, nosso. mas aí eu quero fazer uma pergunta que vai de encontro a isso que o senhor acabou de explicar. E o senhor vai entender até onde que eu quero chegar. Ótimo. Como mudar isso? Onde que eu tenho um lobby muito grande das montadoras? Questão política. Não tem para onde correr, né? Aliás, a gente sabe que quando a gente começou a aperfeiçoar nossas ferrovias, o pessoal transportador fez o maior lobby exatamente para isso, para não deixar acontecer. Mas isso não quer dizer que vai tirar os caminhões, não. Vai reduzir, vai com certeza, o percentual de participação, tá? Mas a gente tem a chamada multimodalidade. Eles não vão ficar sem trabalho, não. Tá? Agora, eu digo sempre o seguinte: nós estamos, queira ou não queira, num país capitalista. Vai sobreviver quem for mais competente. Eu parto desse princípio. Tá? Eu costumo dizer o seguinte, para os transportadores, eu costumo dizer o seguinte: se ele entender nesse processo que ele passa a ser um alimentador, uma coisa é ele fazer uma viagem daqui a Recife, do Rio de Janeiro a Recife. Ele vai fazer uma viagem durar 3 dias, mais 3, 6 dias. Se ele entender que ele fazendo viagem mais curta, ele consegue dar o dobro ou o triplo de viagem como alimentador, Vai e ele ganhar vai mais. ganhar muito mais, ele vai ter a depreciação do equipamento muito menor, os custos muito menor. O problema é que Concordo plenamente com você. o transportador ele ainda não conseguiu enxergar isso. Ele acha que ele vai perder mercado. Ele não entende como alimentador, ele alimentar esses outros modais, ele vai ter muito mais trabalho em períodos menores e com muito mais intensidade. E ele pode, inclusive, ser um dos investidores. Por que não? Por que ele Sim. não se junta e faz a exploração ferroviária também, como Com complementação do certeza. negócio? Não é? Que essa seria uma estratégia. Por exemplo, o que é que as pequenas empresas estão fazendo hoje? Porque as pequenas empresas, para competir com as grandes empresas, não tem nem graça. Essa aqui é a verdade. Então, o que é que eles estão fazendo? Criando processo associativo. Né? Por exemplo, eu não posso competir com um grande... transportadora, né? Eu não posso ter uma grande transportadora, mas eu me junto com outros e vamos fazer uma cooperativa nessa aí. Eu vou pego um galpão e vou ratear um galpão entre 10 empresas. Nós vamos ratear os custos, não vai ter o um custo concentrado numa só. É o que faz o Onde é que americano. você vai se diferenciar? Diferenciar no serviço, mesmo trabalhando junto com o meu concorrente, mas quem der o melhor serviço para o cliente é que vai levar a vantagem competitiva. Tá certo? Eu tenho um container para trazer, mas o que eu quero comprar não dá para encher um container. Divide com mais dois ou três, pega o que ele tem que fazer, mas do outro você racha um container. É o É que uma faz o forma. americano. O americano, os galpões.
São várias salas de vários transportadores e um armazém dividido para todo mundo e rateia aquele custo. E alguns casos, quando eles não são concorrentes do outro, eles formam o que o americano chama de broker. Que a própria equipe de vendas é uma equipe de vendas que pode vender para todos, desde que os produtos não sejam concorrentes, né? Isso é o americano faz muito. E aqui no Brasil tem algumas empresas já fazendo isso, né? O broker, mas tem aqui. O Marcílio Cunha, ele faz a seguinte observação. Marcílio não responde pergunta dele, não. Ele estava comigo no debate ontem. É meu irmão, pô. Está difícil para as ferrovias. Leva-se, em média, 15 anos para construir 10 mil quilômetros ao custo de 6 milhões por quilômetro construído. Isso. Marcílio foi um dos que fez uma parte do projeto da Transnordestina. Nosso companheiro aqui. Tá certo? Ontem, com os engenheiros, foi eu e ele que participamos, colocando as nossas... E esse é um dos grandes problemas. O problema do brasileiro, que é o brasileiro quer investir hoje para colher ontem. Todo investimento tem que ser investimento de longo prazo. Você não vai botar uma indústria para poder ter resultado amanhã. Você só vai ter o famoso retorno do investimento, chamada de rentabilidade, daqui a 5, 6, 7 anos. Se for com aquela ideia de querer tirar ontem, você já está fora de mercado. Pode ficar ciente disso. Porque hoje as empresas sobrevivem por causa de duas coisinhas. Primeira, lucratividade. E o que é a lucratividade? Receita menos custo é lucro. Só que aquela velha ideia. Acabou-se a ideia que eu dizia, não, eu tenho meus custos, vou meter aí 100% de lucro para ter o meu preço de venda. A pergunta que eu faço é, o mercado aceita? Então, quem manda hoje nessa equação é o mercado. O mercado é que diz quanto está disposto a pagar. Então, a equação muda. Preço de venda menos custo é que vai dizer se eu vou ter lucro. E aí é onde é que eu tenho que trabalhar no fator custo. E o outro elemento chama-se rentabilidade. O que é rentabilidade? É em quanto tempo eu vou ter retorno do capital que eu investi no meu negócio. Se você olhar direitinho, a equação que mede a rentabilidade é lucro dividido por ativo. Porque muita empresa terceirizou sua frota, por exemplo, para reduzir ativo, para ter uma rentabilidade maior e retorno de investimento mais rápido. Então, ele prefere transformar ativo em despesa. Né? Por que as empresas trabalham com estoques pequenos? Porque, se olhar direitinho, o estoque é um ativo, embora de curto prazo. Então, se eu tenho um estoque menor, significa que meu ativo é menor, para uma mesma lucratividade, eu vou ter uma maior rentabilidade. Né? Então, todas as estratégias hoje, do segmento empresarial como todo, está calcado nesses dois elementos, lucratividade e rentabilidade. Eu tenho que me preparar para ter lucro e ser rentável. Porque empresa que não dá, eu até brinco, empresa que não dá lucro não merece existir, pô. Ela não está trabalhando sob aspecto social, né? Ela está a aspecto para ganhar resultado, sobreviver. Se eu consigo aumentar os lucros, eu posso aumentar o meu negócio. Se eu aumento o meu negócio, eu beneficio toda a comunidade. Por que eu aumento a economia? Porque eu estou gerando mais empregos. Tá? Consequentemente, eu posso reduzir o custo dos meus produtos. Porque quando eu aumento minha produtividade, eu posso reduzir esses custos. E isso as pessoas que até então não conseguiam comprar o meu produto, passam a comprar o meu produto. Se você observar direitinho, a grande parte da população antigamente não comprava uma televisão hoje de 50 polegadas. Não. Né? Lojas Bahia deu uma declaração, uma entrevista que disseram, a loja que mais vende das Casas Bahia, que está lá no Rio de Janeiro, aí no Rio de Janeiro, dentro da favela. Você tem uma ideia? Já que tem menos roubo. Exatamente. Porque uma das coisas é roubo de carga, né? E a gente sabe disso que onera tremendamente. Né? É uma na Rio das Pedras e outra na Rocinha. É verdade.
o senhor tem uma ideia, o Santander tem duas agências dentro da Rocinha. Olha que beleza. Quantas vezes foi assaltada? Nenhuma. Tá aí. Tá aí, né? Então, professor, veja bem. Deixa. Pegando só rapidinho um gancho, já que o senhor falou do Marcílio, que não ia responder o que ele É perguntou. brincadeira minha, pô. É, eu sei. Eu tenho um convite para ele, se ele aceita. Lógico, fique à Olha aí, vontade. Marcílio. No dia 21 de julho, o senhor vai estar comigo de novo e vai estar com o professor Carlos Antônio Rueda, da Universidade do... Ele é peruano, que dá aula no Paraguai. Então, se o Marcílio quiser fazer uma participação especial com a gente, fique à vontade. Seria ótimo. Marcílio é meu par. Eu digo sempre, eu e ele somos a corda e a caneca. A gente diz que é o vovô da logística aqui da região, somos nós dois. É só o senhor ele avisar que a gente bota... Conversei com um amigo, viu, lá no Paraguai hoje. É. Conversei com ele hoje. Ele passou para mim o zap, a gente trocamos algumas ideias rápidas, mas rapidinho. Ah, ok. Mas aí, doutor, tem algumas coisas, deixa eu ver se eu tenho mais algumas que eu posso agregar para você. Nós já vamos com quanto tempo aí? Mais de uma hora? Uma hora e 20. Olha que beleza, o tempo passou que a gente nem sentiu, ó. Tá. Para agregar valor agora, nesse momento, o que o senhor falaria como professor, como mestre, para essa garotada a respeito de tudo que o senhor falou agora, e principalmente como ele pode ser um elo, ele pode ser um influenciador dentro de uma organização e ele tratar essa parte estratégica, saindo agora da escola, como ele enfrentaria essa parte estratégica dentro da organização? Bom, a primeira coisa que eu geralmente digo para o pessoal é saia do caráter simplesmente operacional. Use a cabeça. Tenha a visão holística. Tá? Isso aí é fundamental. Saiba bem qual é o seu papel dentro da organização. Trabalhe com espírito de colaboração e não de competição. Né? Isso é uma coisa chave hoje em dia. As empresas hoje não querem pessoas individualistas, não. Querem pessoas que sejam colaborativas. Né? Eu, inclusive, eu tenho feito várias lives aí e sempre me tem perguntas muito parecidas com essa. Né? Toda a preocupação do pessoal é isso aí. Aí eu fiz exatamente, estabeleci para as empresas o que eu chamo os meus 14 mandamentos, não são 10, são 14. Né? Que uma vez me instigaram e disse, eu quero que você faça 10 mandamentos que você faria numa gestão de empresa. Eu digo, vou fazer os 10, vou fazer mais alguma coisa. Primeira coisa, eu diria, as empresas que quiserem sobreviver nesse mercado e as pessoas que estão nela inseridas. Primeiro, continue estudando sempre. Onde foi um dia, hoje eu tenho que saber mais do que ontem, amanhã eu tenho que saber mais do que hoje, é o que o japonês chama de Kaizen, só que ele faz para o aspecto da melhoria. Eu falo em cima do conhecimento. Você Kaizen do conhecimento é isso, eu aprender todo dia, tá? E não simplesmente mudar todo dia. Estabeleça a estrutura organizacional da empresa, defina bem os papéis, eu sempre recomendo isso. E o que a gente vê dentro das empresas é um batendo no outro, porque os papéis não estão definidos. E começa a gerar o que eu chamo de empurra-empurra. Sou eu que faço, sou ele que faz. Sou eu que faz, é ele que faz. Não está definido o papel. Então, o primeiro conselho seria esse, né? Contrate profissionais polivalentes. É a minha segunda regrinha. São profissionais polivalentes, aquele que tem a visão holística. É o que eu chamo do especialista generalista. Você é muito bom em logística, mas tem que conhecer um pouquinho de finança, um pouquinho de marketing, um pouquinho de produção, um pouquinho de contabilidade. Eu tenho que ter aquilo que eu faço, o que é que vai gerar de impacto dentro da empresa da outra área. Ou seja, trabalha as áreas como uma é cliente, a outra é fornecedor. Eu sempre debato muito em cima disso, né? Terceiro, ao contratar essas pessoas, mesmo os polivalentes, contrate elas, mas que defina se os propósitos delas são coerentes com os propósitos da empresa.
Porque às vezes a pessoa quer simplesmente um emprego, mas não tem compromisso nenhum. Né? Vá para a empresa sendo ambicioso, querendo crescer. Como diz o meu amigo que você entrevistou, ele também é autor de livro. Você sabe muito bem o nome dele, né? Sei. Um abraço para ele, nosso amigo Bertaga. Ele deve estar por aí, o Bertaga. O Bertaga é amigo do peito. Né? Está em Itatiba, lá, numa fazenda, fazendo inveja a gente, rapaz. Verdade. Estava falando com ele. Contrata empresas, contrata pessoas que se adaptem às transformações que o ambiente está exigindo e, principalmente, de forma rápida. Ou seja, pessoas que não tenham paralisia de paradigmas. Eu só sei fazer dessa maneira, meu amigo, você está ferrado. O mundo está mudando, você tem que mudar, tem que... Está aí o resultado. Se as empresas não tivessem mudado com toda essa urgência aí, quantas teriam fechado? Quando a estatística mostra que já fecharam mais de 800 mil, segundo o Sebrae, de pequenas e médias empresas, que não estavam preparadas. Né? Execute a sua transformação digital rápida. Isso para hoje. Não, mas é custo. É investimento. Hoje é investimento. Ou seja, você se preparar digitalmente passa a ser investimento, não é mais custo. Aliás, nunca foi. Mas todo mundo tem esse problema. Não, isso é custo, vai custar dinheiro. Qual é melhor? Vai custar dinheiro ou custar a tua empresa? Essa é a pergunta que eu faço. Né? Aquilo que eu já falei, trabalhe com o foco do consumidor. Experiência do cliente, mais do que nunca. Já falei também, fique de olho no seu fluxo de caixa. Fundamental hoje ficar de olho no fluxo de caixa. Não venda preço. Venda valor. Venda atributos que agreguem valor para o cliente. Isso eu digo no meu livro de qualidade. Porque nós, consumidores, nós não compramos produtos, nem compramos serviço, não. O que nós compramos é o que está intrinsecamente por trás do produto e do serviço, que são os atributos que ele nos dá. E que esses produtos, se agregam valor para a gente, me deixa satisfeito. Isso é fundamental. Né? Adote modelo de gestão participativa. Infelizmente, nós estamos ainda num sistema muito de gestão autocrático nas nossas organizações. O velho refrão, manda quem pode e obedece quem tem juízo. As melhores sugestões, as melhores ideias estão na base. Não é à toa que Deus deu para a gente duas orelhas e uma boca só. Verdade. Né? Ouça a sua base. Ali está as contribuições que você pode colocar em prática. Isso é fundamental. Está certo? Treine seus funcionários. Aumente a competência dele. Ele é bom em logística, mas ele precisa ser bom também em outras áreas. Porque, às vezes, o cara é bom em logística e eu continuo dando treinamento de logística. Está errado. Isso é um dos erros. Ele é bom em logística, mas ele precisa também aprender a vender, então, de treinamento de vendas. Ele é bom em logística, mas também tem treinamento de produção. Ele precisa conhecer como é, se é uma indústria, que é uma produção. Ou seja, é aquilo que eu digo, comece a preparar ele para ser o seu CEO, em outras palavras. Pessoa que tem a visão da empresa como um todo. Mas muita gente, cara é de logística, continua aperfeiçoando ele em logística. Não, ele pode ter deficiências em logística. Eu vou treinar eles nessas deficiências. Eu já dei muito treinamento presencial antes dessa COVID. E a primeira coisa que eu perguntava aos meus alunos dentro de sala de aula era: quantos de vocês aqui estão sabendo por que vieram aqui? Porque eu tive resposta de: eu estou aqui porque a empresa me mandou. É verdade, muitos. O cara está lá sem comprometimento nenhum, caramba. Porque quando eu pegar o diploma, eu vou ganhar promoção. E aí fica uma mensagem para os jovens: esquece diploma. Diploma hoje não garante emprego de ninguém. Está aí a prova aí de muita gente. Né? O que o empresário quer é resultado. Eu conheço uma mulher profissional da área de logística. Ela é formada em nutrição e é uma das melhores profissionais de logística que eu já conheci até hoje. Não tem nada a ver.
E ela foi fazer o MBA de logística, porque ela queria se aperfeiçoar mais ainda no segmento de logística. A profissão dela era, foi formada em nutrição. Logicamente, trabalhava na logística de uma empresa do ramo alimentício. Tá certo? Mas repara a diferença. O diploma não disse nada. Porque se eu falar, não, tem que ter o diploma de logística para trabalhar em logística, esquece. Você precisa ter conhecimento. Por isso, se prepare. Teoria, conceitos, pega os livros, está aí para ler. Vamos para a prática. Inclusive, era uma orientação que eu dava no pessoal do MBA que eu coordenava, os professores. Marcílio era um dos professores do MBA. Ele sabe bem que a gente... Marcílio, dá a boa referência bibliográfica, manda a turma ler os princípios e conceitos. Mas a gente, em sala de aula, a gente só tem 20, 30 horas. O que a gente tem que dar em sala de aula é a prática. Logicamente, pede o pessoal ler a teoria para poder ficar a relação prática-teoria ser mais, né, flexível, mais adaptável. Então, as coisas que a gente fez. Outra coisa, mapeie seus processos evitando redundâncias e desperdício de tempo. Em logística, a palavra-chave hoje chama-se time, tempo. O americano tem uma máxima que diz muito, time is money. Cada minuto perdido na logística é muito dinheiro. Vocês têm uma ideia? Eu estava em Portugal, indo para a Espanha de trem. Um trem tal que liga Lisboa a Madrid. Lá é o seguinte, 10h53, o trem fecha a porta. Quem chegar atrasado, perdeu, perdeu. Lançou. Aí a turma diz, mas lá na Inglaterra não, pontualidade britânica não, mas isso não é a Inglaterra, não. Você, em muitos lugares que sabem cumprir respeito o tempo, porque do mesmo jeito que eu não quero esperar, eu não quero fazer você esperar. Na logística, isso é fundamental. E aí, uns erros chaves hoje. Muitas empresas de varejo é quem está atrapalhando o segmento de transporte. Por quê? O que é que eles fazem? Eles marcam a janelazinha para descarregar. O caminhão chega lá naquele horário, a janela não está desocupada para ele descarregar no tempo hábil que foi marcado. Então, tem algum erro de planejamento aí, doutor. Né? Tem erro de planejamento. Aqui Se eu no marquei Rio. 10 horas para você descarregar, em 10 horas a doca tem que estar disponível para você descarregar. Aqui no Rio já chegou casos de o caminhoneiro ficar 3 dias com Não é só agenda. aí, não. Não é só aí, não. Por aqui também. Aí eu pergunto, como é que vocês querem reduzir custo desse jeito? Porque são essas ineficiências que nós estamos pagando. Verdade. Nós pagamos pela ineficiência dele. E depois diz, ah, não estou vendendo nada porque o meu custo está alto. O custo está alto porque você não trabalha para reduzir o custo. E a prova é isso aí. Um dos exemplos. Né? Uma coisa que eu posso fazer em 5 minutos, eu levo 30 minutos para fazer. Pegando esse gancho de custos, o Carlos Soares, ele fez uma observação aqui no chat. Falta incentivo do governo federal para ter melhorias em modais importantes para uma redução de custo com transportes. Gente, vamos acabar essa história de mamar nas tetas do governo. O governo foi feito para trabalhar com segurança, com educação, né? Principalmente. No, deixa que os empresários é que tem que saber fazer as coisas. Quando o governo começa a interferir no setor empresarial, o que é que acontece? As coisas começam a ficar burocratizadas. As coisas começam a ter um custo maior por conta disso. Se eu tenho uma boa regulamentação, aí sim é um papel do governo. Ser um elemento regulamentador. Né? E deixa que os empresários tomem conta. Que talvez saiba melhor do que ele. O papel principal do governo é trabalhar aqueles elementos mais de caráter social. Eu diria segurança, educação, né? Me ajuda aí, que agora alguns estão me falhando aqui, mas a chave é essa. É segurança, educação, saúde. Saúde, segurança. Saúde, pronto, saúde. Saúde, saúde também, pronto. Esse é o papel do governo, dar condições, não é nem trabalhar com saúde, Dá condições. né? É dar as condições. Criar regulamentações, que é uma coisa que eu batalho muito. Gente, vamos fazer boas regulamentações.
vamos estar discutindo as boas regulamentações, porque aí qualquer um vem investir aqui, sabe o papel que tem que seguir. Olha, o caminho é esse. Logicamente que não pode ser uma regulamentação rígida. Dependendo das mudanças que estão acontecendo, eu vou adaptando. Para isso existem as adaptações dos regulamentos. Né? Agora, por exemplo, o governo querer tabelar frete, isso é um absurdo. Quem vai sobreviver é quem for mais competente. Então, deixa que cada um cobre o seu frete. Quem Sim. vai dizer se está disposto a pagar é o cliente. Pô. Eu é que tenho que ser, na realidade, bastante competitivo para poder ganhar o mercado. Antigamente, tudo aqui... Então, aqui, me desculpe o companheiro aí que fez a pergunta, mas não sei se eu estava... Não quero ser agressivo com esse aspecto, mas é o que eu digo sempre o seguinte. A gente precisa acabar com a mania que tudo é o governo que tem que fazer. O governo tem que dar o rumo. Nós, empresários, é que temos que fazer. Né? Pelo menos é a forma de que eu penso assim. Eu vejo lá fora, porque eu vivenciei experiências lá fora. Eu passei 6 meses, por exemplo, trabalhando em Angola. Né? E numa época crítica. E num regime totalmente diferente, um regime socialista. Né? Só que eu fui trabalhar porque Angola, na época em que foi para lá, a gente foi contratado para tentar recuperar os ministérios na época, porque estava arrasado pela guerra que tinha entre a oposição e o governo, que lá era guerra mesmo. Né? E que o pessoal, o Savimbi, que inclusive morreu, né, com o Zé Eduardo, que ainda é o atual presidente de lá, né? Guerreando no interior, só que a coisa estava começando a vir para a capital. E quando começou a vir para a capital, a coisa começou a ameaçar nossas vidas. Então a nossa equipe se reuniu e disse: olha, a gente tinha uma cláusula no contrato que, inclusive, deixava claro: se a gente for tiver ameaça de algum tipo, a gente rescinde o contrato. Nosso contrato era de um ano, passamos 6 meses, porque começou a guerra a vir para a capital e a gente não ia. Eu prefiro a minha vida do que ganhar dinheiro nesse aspecto. Dinheiro a gente vai buscar depois, tanto com saúde. Né? Então, a Espanha, mesma coisa. No El Corte Inglês, que é a maior rede de distribuição de varejo hoje na Espanha, eu vivenciei lá, inclusive, meu TCC de mestrado foi feito baseado no El Corte Inglês. Eles diziam mesmo: eu não quero governo aqui dentro. Deixa que eu sei trabalhar. Se eu não souber, eu fecho. Né? Num país que precisa de competitividade para sobreviver, esse é o caminho. Governo dá as coordenadas e deixa que a gente execute. Agora, o que é que a gente vê aqui? Governo dono de hotel, governo dono de transportadora, governo dono de armazém. Peraí, pô. Isso não é papel de governo. Governo é quem mais move, fazenda. Vende. Pega esse dinheiro e aplica na saúde. Se tivesse feito isso antes, a saúde não estava na situação que a gente está hoje. Verdade. Né? Eu quero ver que quando acabar essa pandemia, o que é que vão dizer? Porque os hospitais vão estar tudo equipados. Não tem mais desculpa. Aí a pergunta é: cadê o pessoal que tinha infarto? Cadê o pessoal que tinha erisipela? Cadê o pessoal que tinha agora? Deixou de existir? Porque a gente só fala em Covid? É verdade. E a gente sabe que aí é isento dos interesses políticos. E nesses interesses políticos, uma coisa que aí eu sou contra, me desculpem quem está me ouvindo se não for da minha forma de pensar. Mas quantas vidas nós poderíamos ter poupado se nós não fôssemos tão radicais em termos de não saber ouvir? Né? Porque você é meu opositor, eu vou meter o pau? Não. Tem um grande presidente americano, aliás, ex-presidente, não é nem presidente, ele foi candidato à presidência, em que ele disse uma coisa que, para mim, me marcou ele como homem, com caráter. Ele disse: olha, ele era meu concorrente na eleição, agora ele é o meu presidente. Essa é a diferença. Mas aqui no Brasil, não é de hoje, não estou falando pelo problema de hoje, não. Isso já vem de muito tempo. Né? Pô, da eleição, todo mundo está competindo, vamos competir, beleza. Agora, depois que ganhou a eleição, quem ganhou, eu vou ter que fazer tudo para ajudar. Afinal de contas, tem que pensar numa coisa só. Essa coisa tem 6 letrinhas, chamada Brasil. É isso que a gente tem que pensar. E a logística, principalmente. A gente tem que pensar logística Brasil. Professor, estamos chegando ao final. Já?
Já estamos com 1h40. Que Estamos ótimo. chegando ao final. É muito enriquecedor escutar o senhor falar, porque a gente consegue entender a prática e a teoria ao mesmo tempo. Espero ter Mas contribuído, né? nós, como educadores, eu acho que a parte da educação ela fala muito alta, porque nós somos formadores de opiniões, nós somos formadores de uma nova geração Com certeza. e nós somos formadores de um novo legado. Então, eu vou terminar com a parte da educação, que para mim é muito forte. Eu gosto muito da educação, apesar de também ir para a prática de mercado. E a pergunta que eu faço, quando eu vejo falar em estratégia, quando eu vejo falar de logística, quando eu vejo falar de competitividade, tudo isso dentro da logística passa por uma palavrinha só: custos. Né? Passa por custo, e a gente sabe que o custo do Brasil é muito alto. E como Mas é? a minha preocupação é o seguinte: quando eu falo de custos, eu falo de outra palavrinha mágica, chamada matemática, cálculo. E nós sabemos muito bem da deficiência do nosso ensino na área fundamental, que é o português, porque é para você aprender a interpretar esses cálculos, e na área da matemática, que você precisa saber definir e entender esses cálculos. E como professor, eu tenho sentido essa dificuldade dos nossos alunos quando a gente dá uma aula de custos. Quando a gente fala em cálculos, parece que a gente está enfiando uma faca no peito dessa juventude. Quando você fala em matemática, eles querem sair de sala de aula. Qual o recado que o senhor deixaria para essa juventude que está entrando na logística e que esse custo e essa interpretação é muito importante para o senhor trabalhar e para a gente trabalhar justamente naquilo que é o foco desse assunto, com estratégia e com competição? Eu digo sempre o seguinte: eu antes de me aposentar, ainda faltando 4 anos para me aposentar, eu já comecei a sentir a deficiência das pessoas que estavam entrando na universidade. Não é à toa que a gente teve ultimamente uma briga muito grande aí no Ministério da Educação, com esse problema do ministro Valtrave, porque o ministro Valtrave, na realidade, ele vinha fazendo uma coisa que aconteceu no Brasil. As pessoas que estão se formando nesses próximos anos são as pessoas que passaram os últimos 14 anos sendo catequizados. Hoje, inclusive, eu vi um material muito bom da universidade em relação à USP, mostrando o nível que a USP está no mundo. Não é à toa que a gente não tem uma universidade brasileira bem ranqueada hoje no mundo todo, infelizmente, né? Professor, posso fazer só passar uma informação para o senhor? Passa. Saiu hoje no G1 de Brasília, do Distrito Federal, pesquisador conclui que mais de 50% dos universitários são analfabetos funcionais. Foi esse vídeo que eu vi. E ele dá aí o ranking de empresa, das universidades, por tipo, por sexo, por cor, por tudo isso, né? Ele dá o ranking. Pode olhar que tem um vídeo sobre isso, né? Isso. Infelizmente, isso é uma grande verdade. Quantas e quantas vezes eu chegava para dar uma aula na minha cadeira lá, chamava-se materiais, né? Uma regra de três o pessoal não sabia fazer. Aliás, ainda hoje não sabe, né? Então, eu diria o seguinte: nós precisamos melhorar muito, reverter o problema do ensino básico. Eu, pessoalmente, estudei escola pública. Na minha época, para eu sair do chamado hoje primeiro grau para ir para o segundo grau, tinha uma espécie de exame de admissão. A gente tinha que fazer o exame, era um vestibular equivalente. Você só passeia de um grau para outro. Nós aprendíamos latim para saber a origem da nossa língua. Nós aprendíamos o hino nacional. Hoje o brasileiro não sabe nem cantar o hino nacional, né? Isso é uma grande verdade.
E os nossos professores eram comprometidos, aí é um detalhe, com o aprendizado. Que existe a diferença entre ensino e aprendizado. Eu posso dizer que eu estou ensinando, mas você não tem aprendizado nenhum. São pouquíssimos profissionais no dia de hoje, eu posso me incluir entre outros, você também é outro que pode se incluir, e os outros colegas que eu conheço, que são preocupados com a qualidade do aprendizado, não é só do ensino. Por isso que eu digo, e nós, nos últimos tempos, passamos por isso aí. Eu diria que eu senti o impacto verdadeiro nos últimos 4, 5 anos antes de me aposentar. Que chegava, eu ensinava na nossa universidade, são 8 períodos, que era o curso de administração, e no 4º período era a minha disciplina. Só que eu tinha uma outra disciplina no 8º período, que era a disciplina de gestão da qualidade. E mesmo assim, o pessoal achava que eu era o cão da faculdade. Todo mundo dizia, é o professor que mais reprova dentro da faculdade. Eu digo, não reprovo ninguém. Vocês é que se reprovam. Eu apenas peço aquilo que eu ministrei em sala de aula. Agora, o aluno só estuda quando chega a véspera de prova. É uma coisa que a gente vê isso aí. O aluno quer estudar individualmente, ele não quer trabalhar em equipe, ele quer trabalhar em equipe para fumar a maconhazinha dele lá fora. É isso que eu me revolto. Isso é uma grande verdade. Que é o que transformaram as nossas universidades, principalmente os cursos de filosofia e realidade que tem por aí. Eu digo porque eu vi. Eu vi, vivenciei isso dentro da universidade. E no dia que eu fui reclamar, sai daqui, coroa, foi o que eu ouvi dizer. Assim mesmo. Eu digo principalmente o seguinte, você me respeita, e vou chamei uma pessoa e mandei levar ele lá para fora. Aqui na universidade você só entra depois que me pedir suas desculpas. Porque isso é brincadeira, doutor. Estão transformando a nossa universidade. A cidade é um local de academia, como o próprio nome diz. É transformar pessoas pensadores. Cada uma, logicamente, com a sua formação. Não é pessoas para decorar, não. É para entender. Que muita gente acha que decora, estuda para o vestibular, decora para o vestibular, passou no vestibular e esquece. Espera aí, qual foi o aprendizado que houve com isso? Infelizmente, é uma realidade que tem. E dentro da logística, eu tenho uma frase que não é minha, mas eu comprei ela para mim, e que diz que logística custa dinheiro. Então, você tem que saber primeiro quanto custa. Agora, os erros da logística custam clientes. Esse é do nosso amigo lá da escola de logística. Isso é uma grande verdade. Então, o que é que vai acontecer? Muita gente diz, por que eu não fui selecionado para emprego? Primeira pergunta que fazem por aí. Você tem 100 candidatos para o emprego, você tira 1, 2, que se enquadra dentro da realidade do emprego. E qual foi o problema de reprovação? Porque os currículos estão lindos. Os currículos estão lindos. Mas na hora da entrevista de conhecimento, é um caos. Então, eu diria para essa meninada, abra os olhos, estude, se recicle. Não ache que você pegou um diplomazinho, está sabendo de tudo, não. Eu estou com 70 anos e até hoje estou aprendendo. Eu nunca aprendi tanto nesses 3 meses, quase 100 dias praticamente, de pandemia. Coisas que eu não pensava que eu precisava saber e precisei saber para poder colocar em prática, para poder dar a minha mensagem. Eu digo sempre, aprendam sempre. Agora, aprendam. Não é simplesmente memorizar o fato, não. Então, se eu disser, se eu pudesse deixar um recado para essa turma, eu diria o seguinte: mesmo que você não seja selecionado, mesmo que você seja derrotado no processo seletivo, não se considere um perdedor. Você só será considerado um perdedor se você desistir. Então, persista. E sempre agregue conhecimentos. É isso que é a única coisa que você leva para o cemitério. Eu digo até bem cansativamente. É o seu conhecimento. Mas a gente pode deixar ele. A gente pode compartilhar ele. Hoje eu estou fazendo uma parte do meu bebê, partilhando um pouco do meu conhecimento com vocês.
né? Bem materiais, você nem bota no caixão que não dá. Mas o conhecimento você leva consigo. Não fique com ele só para si, não. Aprendam para gerar conhecimento e criar uma geração futura capaz de desenvolver o nosso país. É isso que a gente precisa ser. Eu me preocupo muito. Qual é o país? A pergunta que Kennedy fazia e hoje a gente faz também. Não pense o que, é que o país pode fazer por você, não. Pense o que você pode fazer pelo país. Já dizia Kennedy, né? Só que ele usava o termo América. Né? Hoje a gente diz, qual é o país que eu quero deixar para meus filhos e meus netos? Já pensaram nisso? É esse que está aí? Ou quer mudanças? E as mudanças estão sendo feitas todo dia. Tá? Se eu pudesse dar as mensagens, é essa a mensagem. Né? E sejam felizes. Sim. Quer dizer, e como o senhor falou antes, né? Um país com meus netos. Que eu soubesse se neto era tão bom, eu pulava os filhos, né? Ô, oh, rapaz, não tem coisa melhor. Eu tenho 7, viu? Eu tenho 7, viu? Tenho 7. Então, professor, eu agradeço a sua participação. É muito bom. Já se passaram quase 2 horas, a gente está aqui no papo, se pudesse durava mais tempo, mas eu sei que o senhor tem uma agenda muito agitada, é muito gratificante escutar isso tudo, eu acho que, eu não tenho certeza que essa juventude precisa escutar pessoas experientes para a gente entender, e eu passo isso para o senhor, para suas palavras finais, para a gente entender, e essa juventude entender que, independente de tecnologia, independente de onde você estiver na empresa, o mais importante para a gente mudar esse país e mudar qualquer coisa dentro de uma indústria passa-se pelo capital intelectual. Mas, com certeza. É aquilo que eu falei, a nossa tendinha lá, o tripé de sustentação dela são as pessoas com seu capital intelectual. E como eu estou vendo que você tem um caminhãozinho aí atrás, fica também para quem está nos vendo minha coleção de miniaturas. Eu sou colecionador de miniaturas. Eu tenho uma série de caminhões aqui. Beleza, né? E só um detalhe. Aquilo que eu ensino, eu coloco na prática. Aqui, por exemplo, meus caminhões têm, como se fosse no armazenamento, eu tenho o nível que eles estão, em cada catalogado, em qual é a estante que ele está, no caso... Tem o escaninho que ele está. Então, se eu quero saber estante 1, nível B, escaninho 3, eu sei qual é o carrinho que está lá. Então, aquilo que eu prego, eu coloco na prática também. Tá. Vê, então, aprendi muito com vocês também. Muito obrigado aí. Muito, é muito gratificante quando a gente consegue passar um pouco do nosso conhecimento para essa juventude. Eu fico... eu tenho me preocupado muito com essa juventude, o que é passado para eles. A rede social, ela, da mesma forma que te ensina, ela te emburrece, vamos dizer esse termo, ela te deixa burro se você não souber filtrar, e isso é muito preocupante. Eu tenho 2 jovens dentro de casa, então essa é a minha preocupação. E esse tipo, nesse momento, essa juventude precisa desse conhecimento, precisa desse saber, até para ela se posicionar e buscar um futuro diferente. Como o senhor falou, nós tivemos 16 anos infiltrado na cabeça desses jovens que eles precisavam chegar à universidade. E nós sabemos que o país não precisa só de universitário. O nosso déficit é de técnicos. A área técnica, ela é muito fraca. E eu vou trazer um dado aqui que poucas pessoas conhecem, que não é divulgada. Eu faço parte do Sistema S, da Firjan, Rio de Janeiro. E o Brasil, ano passado, competiu com todos os países do mundo em várias modalidades, a nível técnico, logística, joalheria, mecânica, eletrônica. Teve uma Olimpíada em Kazan. O Brasil ficou em 3º lugar. Perdeu para a China e perdeu para a Rússia. Em todos esses técnicos do mundo, Alemanha, Estados Unidos, o Brasil, com seus representantes, ficou em 3º lugar. Isso precisa ser divulgado. É. Eu digo sempre o seguinte, qual é a diferença entre a galinha e a pata? Que a galinha grita, né, quando bota um ovo. A galinha bota ovo, sai gritando, todo mundo sabe que ela botou ovo. A pata não, ela sai no silêncio. Isso é tão antigo isso aí, né? É verdade. Mas, as coisas boas, a gente tem que estar divulgando. Né?
É porque as pessoas começam a ver que as coisas estão acontecendo. Eu conheço o sistema Senai aqui. Eu conheço, me dou muito bem com o pessoal. Eu fiz uma live com o pessoal da representante da Federação das Indústrias daqui, porque eu faço parte do Comitê de Logística do Estado de Pernambuco, como representante da. Eu e o professor Marcílio, que estava aí, né? A gente faz parte levando nossas contribuições, sugestões para o melhor desenvolvimento da logística. Inclusive, fica o convite, principalmente quem é da região Nordeste que está nos assistindo, para vocês fazerem o seu cadastro na ANELOG. A ANELOG significa Associação Nordestina de Logística, que eu tenho a honra de ser o presidente. É anelog@anelog.com.br, não tem errada. Porque vocês vão começar a receber informações das coisas que a gente se preocupa com a ANELOG, é estar informando. O que está acontecendo de novo, a gente está informando para que as pessoas saibam o que está acontecendo. E, logicamente, uma das coisas que a gente faz muito pela ANELOG é visitas técnicas. Agora não, porque a pandemia, né? Inclusive, o Magalu vai inaugurar aqui na Paraíba um dos maiores centros de distribuição da Magalu. É agora em setembro, estava programado para a gente visitar. Só que com esse problema, a gente vai ter que adiar para o próximo ano a programação de visitas técnicas, né? Então, a gente já fez visita técnica levando o pessoal para Suape, para Caruaru, onde tem um grande centro lá industrial. Nós fomos fazer visita técnica lá em Caruaru. O Grupo Moura, que é uma das maiores potências hoje do país, que nos orgulha muito, né? Que fornece as baterias automotivas, estacionárias aí, também lá em Belo Jardim, que a gente estava programado para visitar exatamente no dia que foi que aconteceu todo esse processo de restrição. A gente ia para lá. Então, mas está tudo programado para o próximo ano, se Deus quiser. Visitas técnicas. Porque é só observando, aprendendo na prática. A gente tem que ver como estão fazendo. E as melhores práticas, eu digo sempre o seguinte: a gente não tem que medo de copiar nada. Copiar o que é bom é mérito. Agora, copiar o que é ruim, paciência, né? Tá, professor, agradeço de coração. Convido o senhor, na quinta-feira, às 20 horas, nós vamos estar com a nossa amiga Viviane Pimenta. Oh, beleza, eu vou estar aí assistindo, se Deus quiser. Mas é da Ela vai quinta-feira agora, é? quinta-feira, às 20 horas, É porque eu ela tenho vai uma. estar falando da transformação digital na logística. Eu vi, parece que eu tenho uma nesse mesmo horário, é? Mas É. vou ver. Se não for, pode ficar ciente que eu vou estar acompanhando sempre vocês. Ela merece todo o nosso carinho, a Ah, Viviane. eu gosto muito da Viviane, gente finíssima, Ela é muito né? gente boa e, assim, quando eu a conheci, eu chamei logo para fazer essa live. Isso. E eu Você deixo o chegou a convite. falar com o Felipe, não? O seu filho? Hein? Sim, eu estou esperando só ele me retornar para marcar. Agora eu tenho Dá. mais um. Eu tenho o Marcílio agora. Tem Bacilho, tem o filho. O Felipe tem uma experiência fabulosa, né? Eu Isso. não sei se você viu dele. Felipe foi muito tempo executivo de logística do grupo Máquina de Venda, Ricardo Eletro, etc. Não, já Passou. conversei com o E aí Felipe. ele tem eu diria assim, uma bagagem de experiência, embora sendo um menino novo, mas muito boa. Não é porque Já seja meu conversei com filho, não, viu? ele. Deixo o convite aqui para o Marcílio novamente. É só ele dizer o dia que a gente vai estar aqui para Se ele falar de não te ferrovia. responder, eu cutuco com ele aqui. Ele já respondeu aqui para falar de ferrovia, falar do que ele Ó, tiver beleza, beleza. É isso aí, é isso vontade, à vontade. aí. Então, deixo o convite a todos aí. Boa noite para o senhor. Obrigado mais uma Bom, vez. precisando, mande as ordens, certo? Estamos aqui agora. Tá. Sim, outra coisa, obrigado pelas canecas. Vou pegar amanhã às 10 horas para a menina, viu? Vai lá que ela vai entregar o senhor. Fica com Deus, professor. Na próxima, eu já estou servindo com ela aqui. Tá bom, então. Um abraço. Bom descanso. Abraço a Igualmente. todos.